A longa seca que castiga o Nordeste já devastou o sertão de Pernambuco e matou rios. Na reportagem especial de hoje, você vai ver que até a Caatinga, resistente à estiagem extrema, dá sinais de que está morrendo. E na lagoa partou o canto do sapo, não deixei nem enchente lá na beira do riacho. Os versos do sertanejo falam da dureza da seca. A situação, choveu sereno para a água cair no chão, para molhar a terra e apagar o poeirão. Desse tempo em que o sertão é um mar de tristezas. Estamos em Pernambuco, profundamente afetado pela maior estiagem em 100 anos. A falta d'água é algo crônico por aqui. Um exemplo é esse espaço. Estou caminhando no leito de um rio que secou. E é possível ainda chegar do outro lado, atravessando pelo espaço da ponte. O céu às vezes até fica um pouco carregado, parece que vai chover. Mas isso não tem aliviado muito a situação das pessoas que moram por aqui. Do rio que secou, ficou apenas essa parte para cá. Sobrou apenas esse mato aí, ó. Sem vida. Sertão adentro, isso vira rotina. A ponte sobre o rio Cachoeira cobre nada mais que uma porção de terra. Na que atravessa o Moxotó também. Onde um dia correu água, tem lixo. A fome faz com que as cabras procurem comida por ali. O município de Ouricuri é uma amostra disso. A água que chega aqui vem do Rio São Francisco e é só. Mas é na zona rural que a situação é crítica. A Caatinga, seca e quase queimada, revela que nada suporta tamanha secura. Entramos no povoado de Lopes, um dos mais castigados pela estiagem, lugar onde o tempo passa devagar. Esse sítio de instalações amplas já viveu épocas de abundância. A dona Beatriz vive nessa propriedade há mais ou menos uns 50 anos. Foi daqui que ela e o marido tiraram sempre o sustento para a criação dos filhos. Filhos esses que tiveram que ir embora. Afinal de contas, chegou uma época que aqui já não tinha renda para todo mundo. Dona Beatriz, já teve bastante fartura nessa terra aqui. Graças a Deus. Só que hoje as coisas estão diferentes. Mesmo. Só que hoje acabou. Acabou? Não tem mais nada, não. Acabou. Esses cercados aqui? Tudo está caindo, tudo está caindo. E a gente fica até sem plano de começar de novo. Essa caatinga toda, dona Beatriz, estou vendo bastante pedra aqui. Pedra. Esse solo brota o quê aqui? Nada. Não brota nada aqui. Só dá quentura e nada mais. Antes da grande seca, essas terras tinham pastagem. Hoje, não servem mais para alimentar o pequeno rebanho que definha a cada dia. A realidade da dona Beatriz só não é pior, porque a água de beber vem de fora. A água que a senhora bebe? Tá aqui. Dessa daqui. Ô, dona Beatriz, mas essa água dá para beber? Bebe. No sertão, onde o sol forte demais costuma maltratar o trabalhador, o barulho é bom sinal. Sinal de que há esperança de que a melhora é uma questão de tempo. Bastou uma chuva rápida durante a madrugada para o Regineudo se animar com a plantação. Cada nuvem que passa traz um sentimento. Esperança. Esperança. É da nuvem que vem a chuva. E a gente sempre aguarda e fica esperando esse tempo bonito assim. E principalmente que nem choveu ontem, na madrugada, e já está bonito de novo para chover. Até poucos dias, ele não tinha água para quase nada. Ficou com medo de faltar até para a família. E passou pelo momento mais difícil, quando os animais entraram em sofrimento. Quer dizer então que esse bezerrinho aqui tem uma história aqui com a seca? Tem. Esse aqui está sem a mãe. Graças à seca. Verdade. Ela morreu, não aguentou? Não aguentou, morreu. Você fica emocionado de falar disso. Fico. Com esse cuidado, o filhote cresce com saúde, mas isso não é regra.
parte do que restou do rebanho não está aguentando. A fraqueza dos animais acaba sendo geral. Essa outra aqui também, ó, tadinha. Não sabe para onde vai e não enxerga. Para não perder outros animais, Regineudo faz tudo o que pode. Você deixa de fazer a sua feira para poder você comprar alimento para dar a vaca, para tirar o leite do bezerro. Afinal, ele tem um lema de vida. É difícil, mas a gente tem que ter esperança. Se a gente não tivesse esperança, a gente não estava sobrevivendo no sertão. A viagem por Pernambuco, último estado da nossa jornada, segue em frente. Cruzamos agora uma paisagem diferente, de serras. Estamos a caminho de Triunfo, na região central. Aqui se respira cultura nordestina, seja durante o dia... ou de noite, quando a orquestra de frevo desce as ladeiras históricas. Mas nem tudo é festa. Os quase 20 mil habitantes de Triunfo também enfrentam sérios problemas de abastecimento. Por várias décadas, o Riacho do Retiro, que corria por aqui, fomentou essa represa. Mas a água foi ficando cada vez mais rala, até que um dia desapareceu. Com toda essa seca, a represa perdeu força. Faz 6 meses que a água foi embora. Hoje, isso aqui não passa de um imenso chão batido. Triunfo, terra de casas de engenho, de farta produção de rapadura, se depara com esse cenário. Tudo abandonado. Quem mora no campo, como a dona Alaide, mesmo sendo precavida com o uso da água do poço, passa dificuldade. Mas nunca perde o que ela chama de esperança de nordestino. A nossa riqueza realmente é a chuva. Tendo chuva, se você estiver aqui hoje, por exemplo, cai uma chuva forte, quando for uma hora depois, no dia seguinte, está todo mundo sorrindo. Todo mundo é feliz, todo mundo alegre. É hora de deixar Triunfo e seguir em direção ao Recife. Daqui para frente, vemos que nem a Caatinga aguenta mais. O que sobrou do rebanho do seu José Olegário está aí, vagando com ele no chão seco. Encontramos José e a mulher na beira da estrada. Estavam atrás de água e comida para as poucas cabeças de gado. Beira de rio não tem mais água, acabou-se com tudo. E só Deus é que vai colher. Dona Maria Madalena sente pelo gado. Os bichos sofrem mais que eu, que eu ainda passo com pão e um copo d'água. E aí não passa. E assim, o povo do sertão segue a sina de esperar pela chuva, tal qual os versos do cantador, que sente a dor de ver sua terra perder quase tudo, menos a esperança. Só Deus resolve a nossa situação mandando chuva aqui para o nosso sertão.